Bom, boa tarde, boa noite, bom dia, conforme a hora, a disposição e o fuso horário. Estamos neste momento, são é Moçambique, são 13 horas e 17 minutos e estamos em direto para a página oficial de Venâncio Mondlane, a página oficial do Facebook, na qual agradeço a toda a gente que tem promovido esta página, toda a gente que tem recomendado esta página, em face de muitos ataques que a página tem sofrido, muitos ataques que a página tem sido sujeita. Mas devido às recomendações que muita gente tem feito, a página continua firme, a página continua forte e neste momento sou o político com o maior número de seguidores em Moçambique e quem sabe também nos Palop. Andamos neste momento com 1.040.000 seguidores na nossa página de Facebook. Muitos agradecimentos a todos que têm honrado esta página com as suas recomendações, têm honrado esta página, digamos assim, defendendo este projeto a partir desta plataforma. Este é o primeiro aspecto que eu queria salientar e agradecer a todos também que estão a sacrificar as suas vidas, todos que estão a sacrificar os seus bens, estão a sacrificar o seu dinheiro, têm a sacrificar muita coisa em benefício de uma mudança, em benefício de uma alternância política, social e, por que não, também cultural, que se faz urgente em Moçambique. Neste momento estamos com quase 16 mil pessoas em direto, portanto é uma live que a gente faz sem avisar, uma live que a gente faz, digamos assim, de improviso ou de surpresa. Estamos com 18 mil pessoas em direto, 19 mil pessoas em direto, portanto poderemos começar a falar quando tivermos 25 mil pessoas em direto. E neste momento ainda estamos nos agradecimentos, a agradecer a todo o povo moçambicano que tem consentido todo tipo de sacrifícios, a todo o povo moçambicano que tem passado situações muito complicadas, mas que acredita que Moçambique pode ser diferente, que acredita que Moçambique pode ser uma grande nação, como nós temos dito. Que eu profundamente acredito que vem uma grande luz sobre Moçambique. Eu profundamente acredito que essa nuvem negra, que essa nuvem das trevas que está sobre o país, vai ser dissipada e a luz vai, digamos, prevalecer sobre Moçambique e vai prevalecer sobre os moçambicanos. Agradecemos já agora a Deus por esta oportunidade de poder comunicar com Moçambique, poder comunicar com os moçambicanos e poder também garantir e reproduzir uma visão que me parece irreversível, que é do Moçambique brilhante, que é do Moçambique próspero, que é do Moçambique em paz, numa democracia plena, que é do Moçambique muito mais feliz do que hoje. Enfim, que é do Moçambique tornando-se uma das maiores nações do mundo. Esta é a minha forte crença, esta é a minha forte convicção de que seremos uma grande nação no mundo, de que uma grande luz está vindo sobre o nosso país. Obrigado, nosso Deus, pela tua misericórdia, pelo teu favor, pelo teu amor. Amém. Bom, nós dizíamos que iríamos começar com 25 mil pessoas em direto, mas agora já passamos disso, estamos com 37 mil pessoas em direto. Temos alguns assuntos. Hoje
Estamos em terça-feira, dia 19 de novembro. É o dia que nós havíamos prometido dar a conhecer as medidas da segunda fase da quarta etapa das manifestações nacionais e gerais. O que é que nós trazemos para hoje? Antes de anunciar as medidas em concreto, queria fazer aqui uma pequena introdução. Primeiro, queria repisar para todos os moçambicanos, em Moçambique e na diáspora, para toda a comunidade internacional, residente em Moçambique ou nos seus países, a todo o corpo diplomático, a todos que fazem parte do investimento direto estrangeiro em Moçambique, aos empresários, aos estudantes, ao setor informal, aos funcionários públicos, às várias classes profissionais, que uma coisa é verdade: a nossa manifestação é uma manifestação não só pacífica, mas uma manifestação profundamente pacífica. Nós queremos uma mudança em Moçambique, com base em meios democráticos, em meios pacíficos. Queremos uma mudança em Moçambique com base em instrumentos legais que estão à nossa disposição. Eu já partilhei aqui, e até já falei disto numa entrevista internacional, que eu tenho, neste momento, recebi declaração de fidelidade de várias pessoas ligadas até ao setor militar, ligadas às Forças Armadas, ligados aos desmobilizados, a dizer que estão disponíveis para avançar para um conflito armado, para haver alternância em Moçambique. Eu nunca escondi isso, que eu já recebi esse tipo de comunicação, já recebi esse tipo de declaração de fidelidade. E eu sempre disse: pela via armada, nunca, e não é por essa via que nós queremos mudanças em Moçambique. Nós queremos mudanças em Moçambique com o uso apenas do direito constitucional e fundamental de nos manifestarmos, de repudiarmos, de, com base nas nossas ideias, com base no nosso discurso, nós impormos aquilo que nós acreditamos que deve ser o Moçambique de futuro. Nós queremos atingir as mentes, nós queremos atingir os corações dos moçambicanos para eles se aliarem a este projeto de sociedade e aí nós teremos Moçambique diferente amanhã. Tudo que é violência, agressões físicas a pessoas, destruições de bens privados ou públicos, sejam viaturas, casas, assaltos, seja lá qual for o tipo de violência, nós repudiamos de forma veemente qualquer método violento de manifestar o nosso repúdio a este regime ditatorial. É por isso que eu disse que no dia 7 de novembro, na cidade de Maputo, era 1.500.000 pessoas que se estavam manifestando. Não demos nenhuma instrução de se usar nem sequer uma arma caseira, nem uma arma não convencional para conseguirmos qualquer intento. Fomos violentados pela polícia, fomos mortos pela polícia, fomos feridos pela polícia, fomos detidos pela polícia, fomos sequestrados pela polícia, mas em nenhum momento saiu qualquer instrução, nem em público, nem em privado, que devíamos pautar pela violência. Em nenhum momento. Isto tem que ficar claro para toda a gente. Nunca, mas nunca vamos usar meios violentos para conseguir qualquer intento, qualquer propósito em termos sociais, em termos políticos. Isto tem que ficar claro para toda a gente. Tem que ficar claríssimo para toda a gente. Logo, temos visto que existem
imagens que se viralizaram de jovens que bloqueiam estradas a cobrar dinheiro como se fosse uma portagem, a destruírem faróis, vidros dos carros, a vandalizar viaturas. Queria aqui que ficasse bem claro para toda a gente. Nem a nível das nossas lives, nem a nível da nossa direção, entanto como organização política, nunca demos nenhuma instrução de se formar qualquer grupo que possa usar de violência contra inocentes, contra particulares, contra as pessoas que até podem não se identificar com a nossa luta. Em nenhum momento nós demos qualquer tipo de instrução para se vandalizar bens privados ou a integridade física ou psicológica também das pessoas, porque elas não estão a aderir às manifestações. Logo, estes jovens que estão a fazer aquelas vandalizações, eu digo de forma clara e direta que não fazem parte do padrão da manifestação que nós pretendemos. Aqueles jovens não têm absolutamente nada a ver com este projeto. Infelizmente, até agora as pessoas não estão a compreender uma coisa. Eu ouvi alguns comentários muito bem feitos pela Fátima, pela Quitéria, pelo Crimildo, que me parece que eles conseguiram fazer uma leitura exata do que está a acontecer. Nós reparamos, para estes jovens, sempre tem uma câmara muito bem instalada, muito bem posicionada e que sempre escolhe um plano de captação de imagem muito privilegiada. Graças a Deus, em matéria de comunicação e imagem, é uma coisa que eu gosto e tenho conhecimento sobre isto. Portanto, é uma câmara colocada num plano privilegiado, tranquilo e intencional de captar aquelas imagens para depois impressionar as pessoas. Normalmente, quando são manifestantes, as câmaras normalmente elas não têm uma posição fixa, elas estão sempre em movimento. Portanto, a imagem é uma imagem balanceada e normalmente é uma imagem no meio da multidão ou no meio das pessoas. Aquela câmara está posicionada como aquelas câmaras que se fazem os apanhados, né? Aquelas pegadinhas, como se diz, são câmaras que se posicionam de forma intencional, até de maneira quase oculta ao público, para captar uma boa imagem tranquila e num bom ângulo. Portanto, é o primeiro elemento que é preciso ver, que é o elemento suspeito. Dois, estes jovens ficam em áreas de acesso público, ficam até antes das portagens, vocês viram, são lugares que têm, primeiro, segurança privada; dois, tem normalmente sempre polícia da República de Moçambique nesses locais e são lugares de fácil acesso. Então a polícia rapidamente tem capacidade de neutralizar estes indivíduos, detê-los e responsabilizá-los. Mas nós notamos que eles estão à vontade, numa impunidade completa, a fazer aquele tipo de atos, aquele tipo de vandalismo, sem que a polícia haja, sem que nem sequer a segurança privada das portagens haja. Estão numa vontade total e completo. Logo, são pessoas com intenção clara de vir desvirtuar, de vir adulterar o sentido dessas manifestações. Outro aspecto importante: em nenhuma ocasião, reparem para as lives, para os vídeos que são feitos, não vai encontrar nenhum manifestante no âmbito do nosso projeto que esteja com armas brancas, como paus, como varões, ferros, objetos contundentes. Não existem. Reparem para todas as imagens: não existe ninguém com objetos contundentes. Aqueles jovens traziam paus enormes, traziam ali cajados enormes, traziam material contundente, propositado. Então, não faz parte do nosso padrão. E admiramos, de fato, como é que a polícia não age para aqueles casos, quando a polícia é muito célere. Quando as pessoas querem se manifestar, vão um pouco para a rua, já estão rodeadas de polícia, polícia canina,
a Polícia de Intervenção Rápida, a Polícia Municipal, tem o SISI, tem o SERNIC, tem o GOI, tem todas as unidades das Forças Especiais da Polícia rodeando os manifestantes. E até temos casos em que a própria polícia até se oculta no, em ambulâncias ou em veículos, digamos assim, não da corporação, e disparando para a própria população, atropelando a população. Portanto, estes não levaram nenhum tiro, não foram atropelados, não foram detidos, não foram molestados pela polícia, não foram identificados pela polícia. Portanto, eles agiram em total impunidade, como se fosse um grupo privilegiado, um grupo acobertado. Isto faz-me recordar também como é que acontecem os raptos. Normalmente, as pessoas, quando são raptadas, as pessoas, quando são sequestradas, a gente nota, é como se os raptores tivessem um cordão de segurança da própria polícia da República de Moçambique. Portanto, eles fazem com total impunidade, de dia, raptam pessoas, metem nos carros, levam essas pessoas, só depois da pessoa raptada e sequestrada é que a polícia aparece para dizer que vamos fazer investigação do caso. É a mesma coisa em relação a esses jovens. Estes jovens instrumentalizados, infelizmente, infelizmente, são jovens que nós notamos que são jovens que estão excluídos da sociedade, são jovens excluídos economicamente, socialmente, academicamente, e são jovens depois são instrumentalizados pelo próprio sistema que os marginalizou para cometerem desacatos, para cometerem atrocidades. Portanto, não tem absolutamente nada a ver com as manifestações pacíficas que hoje eu ouvi alguém chamar da Revolução das Panelas, ou da Revolução das Paneladas, ou da Revolução do Panelanço. Vamos ver se esse termo pega ou não pega, mas a Revolução das Panelas é exatamente o símbolo de que nós queremos passividade. Tocar panelas é só fazer barulho, despertar mentes e despertar corações. É isso que nós queremos fazer. Despertar as mentes e despertar corações. Não queremos, de forma nenhuma, agredir, nem fisicamente, nem psicologicamente, nem em termos de património público e privado, para conseguirmos os nossos intentos. Não precisamos de optar por isso. Nós sabemos que temos, neste momento, apoio e base social muito forte em Moçambique, que não é preciso usar violência para que as pessoas entendam a nossa mensagem, para que as pessoas adiram às nossas manifestações. Este é o ponto que eu queria deixar muito bem claro para toda a gente. O segundo ponto que eu queria levantar aqui, que eu acho uma grande pena, porque neste momento está-se a colocar aquilo que chama-se a cortina de fumo. Tanto como uma cortina de fumo que é? Uma cortina de fumo é alguém está a roubar aqui, a gente faz uma cobertura, ninguém consegue ver que aqui estão a roubar. E a gente corre, as pessoas só olham para nós, estamos a correr numa rua e esquecem-se que há um lugar que está a haver um assalto. Isso chama-se cortina de fumo. Você oculta a imagem fundamental para desviar a atenção das pessoas para uma coisa que é secundária. O que acontece? Neste momento, em termos de violação de direitos humanos, a questão fundamental na Constituição da República de Moçambique, na Declaração Universal dos Direitos dos Homens e dos Povos, e em qualquer constituição, em qualquer parte do mundo, em qualquer religião, em qualquer sistema moral ou de valores, o direito mais importante é o direito à vida. O direito à vida é o direito mais importante, é fundamental, é básico. Então, estamos a desviar a atenção para colocarem em pessoas infiltradas a destruir viaturas, a destruir bens privados, para desviar essa atenção daqueles que são responsáveis por ter violado o direito à vida, por ter apagado a vida de muita gente. Temos cerca de 50 pessoas oficialmente que perderam vida. 50 pessoas. E este caso das 50 pessoas está a tentar ser branqueado. Ninguém quer falar dessas 50 pessoas que perderam a vida. São sonhos que foram roubados. São projetos que foram apagados. É futuro que foi apagado de uma vez por todas. São almas que foram roubadas. São órfãos que ficaram. São pais que perderam filhos.
São mães que perderam o que tanto custou de sair do seu próprio ventre. E isto agora não é falado. Isto agora é tratado como um assunto secundário, que não importa. Aquela criança em Manica, que morreu, ainda foi ontem, alvejada por um agente da polícia, isso agora tornou-se normal. Então, tornou-se mais grave ainda um farol de um carro quebrado do que a vida de uma criança de 10 anos de idade que é baleada na cabeça, perde a vida. Perdemos ali um ministro, perdemos ali um doutor, perdemos ali um engenheiro, perdemos ali um presidente, perdemos ali um revolucionário, perdemos ali um pastor, perdemos ali uma ulana, perdemos ali um dirigente, um guia do futuro para a nação moçambicana. Tudo isto é apagado. E todos nós nos concentramos num farol de um carro que foi quebrado. Uma vida, a preciosidade da vida, aquilo que esta vida ia trazer para a nação, ia trazer para aquela família, ia trazer para aquele casal, ia trazer para aqueles irmãos, isto é esquecido. Quer dizer, esta estratégia que está sendo usada pela própria polícia de desviar a atenção das pessoas está a desumanizar o ser humano. O ser humano agora esqueceu que há vidas que estão sendo perdidas, há almas que foram apagadas. Estamos todos nós a falar de uma carteira que foi roubada. Estamos a falar de alguém que teve que pagar 20 meticais numa portagem falsa de malandros, de infiltrados. E já não se fala das 50 pessoas. O movimento que está sendo criado à volta do suposto vandalismo e roubalismo, como dizia um jovem muito criativo que usou essa palavra, o vandalismo e o roubalismo, o movimento que está sendo criado é um movimento para desumanizar o homem. É um movimento para remover de nós o sentimento mais nobre, que é da preservação da vida. Então, ninguém está preocupado neste momento se as 50 famílias deram um funeral condigno às pessoas que perderam a vida. Ninguém está preocupado com os órfãos que vão ficar sem amparo. Ninguém está preocupado com as viúvas que vão ficar desesperadas, afetadas psicologicamente, afetadas em todas as dimensões econômica, social, para a vida inteira. Por causa de um homem que tinha saído, alguns deles nem estavam nas manifestações, mas estava a passar na rua, e um homem vestido à paisana, pendurado numa ambulância, de forma cobarde, disparou uma bala e tirou a vida de um homem que ia ter com a sua família e com os seus filhos, estavam à espera desse homem. E que essa vida, esse homem nunca mais voltou, morreu. Hoje isso tornou-se subalterno, isso tornou-se superficial, isso tornou-se, digamos, totalmente banal. E hoje o que nos importa é se partiram o meu celular, é se partiram o farol do meu carro, é se partiram o para-brisa do meu carro. Não há nenhum movimento nacional para estas pessoas que perderam as suas vidas, que perderam as suas almas. Futuros que foram apagados, projetos que foram aniquilados, filhos que foram traumatizados para o resto da vida. Estão tão desumanizados. O truque e a estratégia que a polícia está a utilizar e o regime está a utilizar é a desumanização do homem. Retirar o sentimento do humanismo. O que nós temos de mais nobre dentro de nós, que é o sentimento de solidariedade perante o outro. Estão a remover isso de nós. Querem que a gente tenha solidariedade perante ao que o outro tem, não o que o outro é. A vida é o que nós somos. O farol de um carro é o que nós temos. O que interessa é aquilo que nós somos. Isso é que não se pode perder. Não se pode perder uma vida. Não se pode perder uma alma. Então estamos a desumanizar. Estão a mandar muitas mensagens à volta disto, que todas as manifestações
apenas são para vandalizar viaturas, são para partir faróis. E a gente nem se pergunta por que que essas pessoas que têm as viaturas quebradas em plenas 21 horas, 22 horas, num momento de crise como este, estão fora de casa. Então, meus irmãos, esta live é para nos solidarizarmos com todos. Queremos nos solidarizar com todos aqueles que perderam os seus faróis, todos aqueles que perderam os seus para-brisas, todos aqueles que perderam os seus celulares, todos aqueles que foram cobrados dinheiro ilicitamente por bandidos, por infiltrados, todos aqueles que foram psicologicamente afetados por estes vandalismos. E também queremos nos solidarizar ainda muito mais fortemente, de forma altissonante, de forma solene, àqueles que perderam os seus pais, que perderam os seus filhos, perderam os seus irmãos, perderam os seus vizinhos. Então, esta nossa live hoje, para além desta solidariedade que queremos prestar com essas pessoas, queremos anunciar o que é que vamos fazer nos próximos tempos. Hoje estamos a terça-feira, dia 20 de novembro, dia 19 de novembro. A partir da manhã, quarta-feira, dia 20 de novembro, nós vamos iniciar um ciclo de 3 dias. Quarta-feira, dia 20, quinta-feira, dia 21, sexta-feira, dia 22, vamos decretar luto nacional pelos mártires da Revolução das Paneladas ou da Revolução das Panelas. Vamos decretar luto nacional pelos mártires da Revolução das Panelas ou da Revolução das Paneladas ou da Revolução do Panelanço. Luto nacional, 3 dias de luto nacional. Quarta-feira, dia 20, quinta-feira, dia 21 e sexta-feira, dia 22. Não é de qualquer maneira que morrem 50 pessoas e uma sociedade fica impávida e serena. Na Europa, morrendo 4 ou 5 pessoas de forma trágica, hasteia-se a bandeira meia haste, passa a repetição, países decretam luto por causa da morte de um indivíduo. Nós perdemos 50 pessoas baleadas pelas autoridades que deviam proteger essas pessoas. Nós temos que ser solidários com essas famílias. Temos que decretar 3 dias de luto: quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira. E como é que será este dia do luto nacional pelos mártires da Revolução das Panelas? Este luto, todos nós, a partir da manhã, quarta-feira, vamos vestir todos nós de preto. Todos nós vamos vestir de preto. Quem não tiver roupa preta, não tem problema. Pode pôr uma fita preta, pode pôr luvas, se quiser, tiver luvas pretas, mas arranja um simbolismo preto qualquer, um pano, qualquer coisa, que tem que mostrar que estamos de luto. 50 irmãos nossos morreram a lutar por nós. Morreram como verdadeiros heróis. Morreram como mártires de uma revolução, de uma mudança. Aqueles que morreram para a salvação de Moçambique. Aqueles que morreram, digamos assim, para que de fato fosse verdadeiro a grande expressão que nós usamos, que este país é nosso. Eles morreram por nós. Eles deram as suas vidas por nós. 3 dias de luto. Quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira. Todos nós trajados a preto, todos nós com um pano preto, com uma fita preta, com luvas pretas, não interessa. Há sempre formas de termos a demonstração de que estamos de luto nestes 3 dias. Mas, nestes 3 dias, para que fique claro de que nós não somos o grupo que anda na rua a partir carro, queríamos exortar a todos nós, como estamos de luto, não vamos andar na rua marchando. Vamos ficar nas nossas casas, vamos ficar nos nossos quintais,
podemos ficar nos nossos quarteirões, isto é, ali no bairro, em frente ao meu portão, em frente ao meu muro, com o meu vizinho, no meu bairro, em lugares mais controlados, podemos estar como vizinhos, como irmãos, com as nossas panelas, às 21 horas, a tocar. O que vamos evitar é fazer caminhadas longas, porque está a haver, de fato, o oportunismo de pessoas que se infiltram no nosso meio e também dos polícias que andam a assassinar as pessoas. Então, agora, vamos ficar nas nossas casas, vamos ficar nos nossos quintais, vamos ficar na nossa sala, vamos ficar no nosso quarto, vamos ficar no nosso quarteirão, vamos ficar no nosso bairro, ali entre os nossos amigos, tudo controlado, para vermos exatamente se há infiltrados ou não no nosso seio. Temos que controlar, sobretudo aqueles que vão ficar nos bairros, nas suas ruas, nos seus quarteirões. Esses que vão ficar nos seus quarteirões, nos seus bairros, estar vigilante, que nós não queremos absolutamente ninguém que venha apregoar violência. Não queremos pessoas que digam, agora vamos partir os carros, agora vamos destruir as casas, agora vamos partir vidros. Esses têm que ser neutralizados imediatamente, porque são infiltrados, não fazem parte de nós. A nossa manifestação vai ser estar de preto, a nossa manifestação vai ser bater as panelas, a nossa manifestação vai ser levantar cartazes. É essa manifestação que nós vamos fazer. Não vamos pegar nenhuma katana, não vamos pegar nenhum pau, não vamos pegar nenhum objeto contundente. Essa é a nossa manifestação. Infelizmente, há pessoas que estão a se infiltrar no nosso seio, a tentar desvirtuar, mas há muitos de nós que não estão a perceber, incluindo alguns influenciadores digitais que não conseguiram perceber isto, que há infiltrados. Então, isto vamos fazer durante os 3 dias de luto. Aparentemente, estamos a baixar um pouco da nossa intensidade, mas estamos de luto. Decretamos luto nacional destes 3 dias. Às 21 horas, vamos continuar a bater as nossas panelas, a tocar os nossos apitos. Vamos continuar com o panelanço das 21 horas, não restam dúvidas. Na nossa casa, no nosso quintal, no nosso passeio, no nosso quarteirão, no nosso bairro, com os nossos amigos, com as pessoas que nós conhecemos e temos controle. É o que nós vamos fazer. Mais um elemento. Nestes 3 dias, quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira, ainda na homenagem aos mártires da Revolução das Panelas, às 12 horas, vamos, todos que têm viaturas, 12 horas, 0 segundos e 0 minutos. Onde as viaturas estiverem, vamos parar as viaturas. Na estrada, no passeio, onde a viatura estiver, vamos parar as viaturas. Vamos parar as viaturas às 12 horas. Das 12 horas até as 12h15, por 15 minutos. Claro que isso vai criar engarrafamento, mas é a nossa homenagem que queremos prestar àqueles que morreram, aquelas almas que foram roubadas, aqueles projetos que foram destruídos, aqueles sonhos que foram roubados. Estamos de luto. Das 12 horas até as 12h15, quero que perceba muito bem, todos que têm viaturas e que se identificam com a nossa causa, param as viaturas por 15 minutos, das 12 horas às 12h15. E nesse período que as viaturas estiverem paradas, vamos buzinar por 15 minutos, vamos buzinar às 12 horas, por 15 minutos vamos buzinar. Faz 12h15, avançamos com as viaturas para a nossa vida, mas a partir das 12h15, até as 13 horas, podemos continuar a tocar as buzinas, mas em andamento, indo para a nossa vida. Na verdade, vamos buzinar das 12 até as 13 horas, buzinas com os carros, mas das 12 até as 12h15, vamos parar a viatura, onde quer que ela esteja. Esteja na Avenida do Moçambique, esteja em qualquer avenida, de qualquer cidade, de qualquer vila, de qualquer posto administrativo, vamos parar as nossas viaturas.
Vamos criar, sim, engarrafamento de 15 minutos? Sim, vamos. Então, todos aqueles que têm algum programa infalível entre as 12 às 15, é bom fazer mais cedo. Porque às 12 horas, todas as viaturas vão parar no meio da cidade, no meio das vilas, no meio dos postos administrativos, no meio das localidades, nos bairros, às 12 horas, às 12h15. Vamos parar todas as viaturas e vamos buzinar em sinal de homenagem aos nossos heróis da Revolução das Panelas. A pergunta é, e aqueles que não têm viaturas, o que, que irão fazer? Aqueles que não têm viaturas. Bom, os que não têm viaturas, o que, que eles irão fazer? Os que não têm viaturas, às 12 horas, até às 12h15, levantem cartazes. Podem levantar cartazes nos semáforos, no meio das ruas. Como os carros estarão parados, podemos levantar cartazes também nas estradas. Das 12 até as 12h15. Como se fôssemos sinaleiros. Levantamos os cartazes. Os cartazes da reposição da verdade eleitoral, que é o que nós queremos, porque as nossas manifestações não vão parar até a verdade eleitoral ser reposta. Cartazes para o fim dos sequestros, o fim dos raptos. Cartazes para o fim do assassinato do povo moçambicano. Cartazes para o fim da miséria dos moçambicanos. Cartazes contra o assassinato da democracia em Moçambique. Vamos levantar cartazes em tudo que é lugar, enquanto os carros estão todos que parados, das 12 horas às 12h15, a buzinada. Às 21 horas, nas nossas casas, nos nossos bairros, nos nossos quarteirões, nos nossos quintais, sem fazer marchas, sem fazer marchas, nos nossos bairros, nas nossas casas, nos nossos quarteirões, vamos voltar às panelas das 21 às 22 horas. Isto é o que nós temos programado para a segunda fase da quarta etapa das manifestações nacionais a favor da reposição da verdade eleitoral, a favor da democracia em Moçambique, a favor do fim dos raptos, do fim dos sequestros, fim do terrorismo, fim do crime organizado em Moçambique. É o que nós vamos fazer nos próximos 3 dias, iniciando por o dia de amanhã. E vão ver uma coisa. Desta forma como nós vamos fazer, há de ficar claro que não temos nada a ver com os que vão estar, se houver gente na rua, partindo carros, agredindo pessoas, não fazem parte do nosso projeto. O nosso projeto, as pessoas não hão de ir para a estrada, as pessoas não hão de ir marchar, as pessoas vão estar nos seus bairros, com as suas panelas, as pessoas vão estar nos seus quarteirões, com as suas panelas, as pessoas vão estar nos seus quintais, com as suas panelas, e aqueles que não podem dar a cara, que não podem ser vistos, vão estar dentro do seu prédio, na sala, batendo a sua panela, no seu quarto, fechado, batendo a sua panela, não há problema. Você está no quarto, está batendo a panela, o som vai sair pela janela e vai ser ouvido na Jusnerere. Vai ser ouvido nas Torres Vermelhas. Vai ser ouvido na Beira. Vai ser ouvido em Chiboia, em Manica. Portanto, não há problema. Todos nós podemos nos manifestar. E queria pedir encarecidamente, esta é uma oportunidade histórica única de nós mudarmos o estado é caótico em que o nosso país está. Nosso país está num estado caótico. É caótico. Você que é empresário, você que é funcionário público, você que é empregado aquilo numa empresa privada, numa instituição privada, você que é empresário em nome individual, você que é do setor informal, você que é estudante, você que é médico, você que é enfermeiro, você que é polícia, você que é militar, você que é cidadão moçambicano, eu queria convidar a todos vocês para fazerem parte deste projeto. Queria convidar a todos para fazer parte, porque não podem roubar de nós o humanismo que nós temos. Não podem nos tornar pessoas insensíveis. Não podem tornar nós pessoas que tivessem um coração de pedra.
Há irmãos nossos que estão a morrer, estão a ser assassinados. Não se fala daqueles que estão a assassinar, que é a polícia. Só se vai falar de uma parte dos que estão a manifestar. Quer dizer, a própria vítima, a sua está a manifestar é porque é uma vítima. É uma vítima porque foi roubado o seu voto. É uma vítima porque está num país que os dirigentes são corruptos. É uma vítima porque estamos num país em que os fundos públicos são desviados. É uma vítima porque no nosso país a democracia foi assassinada. E a pessoa se manifesta como vítima. E esta mesma vítima é atacada, é morta, é presa. E não se fala do opressor, é? Fala-se de que a própria vítima não devia ter se manifestado. Que o crime que a vítima cometeu é de ter manifestado uma situação em que ela não aguentava mais. É como aquela pessoa que é maltratada, aquela pessoa que é molestada e depois não pode gritar. Diz-se, se você gritar, cometeu um crime. Mas estou a ser maltratado, estou a ser pisado, estou a ser roubado. Por que me podem tirar a mim o direito de gritar, o direito de manifestar, o direito de mostrar repúdio? E ao mostrar repúdio, somos baleados, somos detidos, somos molestados, somos sequestrados. Estão a sequestrar pessoas agora. Entram nas casas, sequestram pessoas. Há pessoas que andam desaparecidas e depois são descobertas na morgue. Agora dizem que também querem começar a sequestrar os estudantes das residências universitárias, porque esses estudantes foram dos primeiros a bater as panelas. É este país que nós temos. E é isto que nós temos que aceitar. Um governo que agora virou sequestrador, está a sequestrar pessoas em casa. Entra nas residências das casas, entre outras pessoas, a jantar, a conversar, dispara, matam pessoas na sua própria residência, incluindo crianças. E diz que não querem que a gente fale sobre isto. Querem branquear isto, querem apagar isto. E só dizem que há vandalismo, há roubalismo. E as vidas que são sacrificadas, querem apagar isto de nós. Querem nos tornar desumanos, querem nos tornar insensíveis, querem nos tornar verdadeiros animais. Que vendo sangue a chorar, achamos normal. Mas se o meu celular cai, eu choro. Mas não choro pelo irmão que perdeu a vida, que caiu ali. Não choro pelo irmão que foi ferido, que precisa de uma boleia para o hospital. Estou preocupado porque alguém tocou no meu celular, alguém tocou na minha bolsa. Estamos a tornar-nos desumanos, estamos a tornar animais. Estão a animalizar o moçambicano, estão a desumanizar o moçambicano. Por isso, para nos recordar que somos seres humanos, hoje estamos a decretar o luto nacional, para que cada um de nós reflita. Tenha solidariedade com as vidas que se perderam. Posso perder um celular, posso perder o meu carro, posso perder o meu farol, mas eu não posso perder o meu irmão. Eu não posso perder uma alma. Eu não posso perder uma vida. Eu não posso destruir um sonho. É isto que nós também queremos trazer nestes três dias. O humanismo dentro de nós. Temos que trazer aquilo que Deus plantou em nós, que é a solidariedade, que é o amor, que é a sensibilidade pelo sofrimento do outro. Então queremos que isto volte a estar dentro dos corações de cada um de nós. Então é o momento de todos nós nos solidarizarmos com todas as famílias que perderam os seus irmãos, os seus filhos. E também nos solidarizarmos por todos aqueles que foram vandalizados pelos infiltrados. Todos que perderam os seus carros, todos que perderam os seus faróis, todos que perderam as suas carteiras, todos que foram atacados psicologicamente, as mulheres que foram, digamos, psicologicamente violentadas por essas pessoas infiltradas. Então é isto que temos de fazer. É estes três dias de reflexão sobre tudo isto. Sobre tudo isto. É de solidariedade pelo outro. O outro que perdeu bens e o outro que perdeu vida. Temos que ser solidário para todos eles. Mas muito mais com aquele que perdeu a vida. Três dias de luto. Volto porque sinto que algumas pessoas estão a entrar aqui hoje. Tivemos uma boa performance. Chegamos a 124 mil pessoas em direto. Isto prova claramente qual é que é o desejo que o povo moçambicano tem. Onde é que o povo moçambicano quer ir, em quem é que votou, em que projeto que o povo moçambicano votou. Meus irmãos, queria aqui voltar a pedir a todos.
Sei que o Presidente da República vai falar hoje, não restam dúvidas, mas o nosso posicionamento é este. Porque, infelizmente, o próprio Presidente da República vai falar hoje, em nenhum momento ele falou como estadista. Em nenhum momento ele falou para amparar os seus filhos. Em nenhum momento ele amparou os partidos que estão feridos, que estão a reclamar. Ele não os amparou. Ele veio decretar e cantou músicas de que o tal candidato deles é o vencedor, que doa a quem doer. Isto é um Presidente da República. Realmente é vergonhoso, é triste. Com um estadista que devia ser o pai, que devia amparar a todos nós, mesmo nós que estamos errados, mesmo nós que erramos, mesmo nós que pecamos, o pai tem que abraçar a todos. Temos o Presidente da República que não abraça a todos. Ele abraça o seu próprio partido. Ele abraça a polícia, mesmo que a polícia mate, sequestre, roube, faça de tudo. Abraça a polícia, abraça o seu partido, abraça os seus camaradas, mas não abraça o povo. O povo, as mulheres que estão a perder os seus filhos, não se sentiram abraçadas pelo Presidente da República. Os partidos que foram roubados, os votos que todas as organizações de observação disseram que em Moçambique houve enchimento, houve roubo de votos, houve fraude eleitoral. O Presidente da República tem que estar acima disto e vir e dizer: se houve fraude, nós temos que apurar até que esta fraude é verdadeira ou não. E temos que repor a verdade eleitoral. Mas não, vem e canta vitórias para o seu partido. É por isso mesmo que eu disse: uma vez eu, presidente da República, eu não quero nenhuma função em nenhum partido. Porque eu não quero servir ao partido, eu quero servir à nação. Quando o partido que me sustentou a ser presidente da República falhar perante a nação, eu não estarei com esse partido, eu estarei com o povo, eu estarei com a nação. É o que nós precisamos no futuro. Não queremos que tenha um presidente da República que ao mesmo tempo presidente de um partido. Não faz sentido nenhum. Não queremos ter um presidente da República que acima da Constituição da República ele defende os estatutos do seu partido. Não queremos isso. Não queremos um presidente da República cheio de poderes que manda no Tribunal Supremo, manda na Assembleia da República, manda no Tribunal Administrativo, manda na Procuradora, manda nos tribunais, manda nas instituições de ensino públicos. Manda nas Forças Armadas. Não queremos um presidente cheio de poderes desse nível. Queremos que os tribunais se, eles tenham os tribunais possam indicar os seus titulares entre os seus pares. Sejam os próprios magistrados a indicar quem é a procuradora ou o procurador-geral da República. Sejam os magistrados judiciais dentro da sua classe a escolher quem é o presidente do Tribunal Supremo. Seja a sociedade, na sua mais ampla expressão, a escolher quem é a presidente ou o presidente do Conselho Constitucional. Não o presidente da República. Não o presidente da República. Sejam os conselhos dos professores universitários a escolher quem são os reitores das universidades públicas. Então, o Presidente da República. Por que o Presidente tem que ter esse tipo de poderes? É por isso que há excessos. É por isso que há esquadrões da morte. É por isso que há baleamentos por aí fora. Porque tem excesso de poder. Não tem ninguém para lhe vigiar, para lhe fiscalizar. Não. O Presidente da República tem que se libertar desses poderes. Tem que tratar de assuntos de Estado. Então, é isso. Mas vamos ter o comunicado hoje do Presidente da República, que é mais presidente da Frelimo do que o presidente da República, que é mais um dirigente para a Frelimo do que um dirigente para a nação moçambicana, que é mais um pai da Frelimo do que um pai de todos nós moçambicanos. Acredita, até hoje, neste momento que vos falo, um presidente da República, verdadeiramente presidente da República, teria arranjado formas de ligar para falar com o Venâncio. E diria: meu filho, eu quero falar consigo. O que está a acontecer no nosso país? Vamos ter entendimento. Somos irmãos. Se há erros da nossa parte, vamos debater. Se há erros da tua parte, também terás que reconhecer. Isto seria o presidente da República que Moçambique está à espera. Este presidente da República queria dizer: eu quero falar com os jovens que estão-se a manifestar. O que está a acontecer, juventude? Vamos sentar. Quais são os problemas que o país tem? O presidente da República ia sentar.
com a comunidade empresarial que está sendo sequestrada, está sendo raptada. Meus irmãos, o que que eu posso fazer? Como é que me podem ajudar para acabarmos com os raptos, para acabarmos com os sequestros? Vamos trabalhar juntos. Ajudem-me como Presidente da República para juntos acabarmos com os raptos, acabarmos com os sequestros, defendermos o empresariado. Isto é que é o presidente que o país está a precisar. Há um presidente que anda aí a cantar, hein? Que não sei quem é vencedor, doa quem doer. Por favor, que tristeza, que miséria, que miséria, que pecado é que nós cometemos para termos uma maldição desta natureza? Que pecado é que cometemos nós como moçambicanos? Qual é o pecado que cometemos? Não temos dirigentes, estamos órfãos. Em termos daquilo, da liderança nacional, não temos uma liderança sensível, não temos uma liderança moral, não temos uma liderança ética, não temos uma liderança que tenha empatia com o povo, não temos uma liderança que tenha o sentimento do povo. Temos uma liderança partidária, temos uma liderança fundamentalista, temos uma liderança que defende os criminosos para acobertar o seu próprio partido. Temos uma liderança que defende fraude eleitoral só para se manter no poder. Temos uma liderança que tudo está a fazer para decretar o estado de emergência em Moçambique e para ele continuar no poder por mais tempo. Mas isso não vamos aceitar. Esquece. Se estão à espera de decretar o estado de emergência, esqueçam. Estão à espera de anular as eleições porque perderam. Querem anular as eleições? Esqueçam. Nós queremos a verdade eleitoral. Quem ganhou, ganhou. Os votos não são para negociar, os votos são para ser contados. Já estamos a ver ensaios de que querem anular as eleições. Até vi presidente de um partido também a vir defender que se anula as eleições. Anula as eleições porque você sabe que perdeu as eleições. Você sabe que não trabalhou para isso. Nós demos suor e sangue para essas eleições. Entendemos o sentimento do povo e defendemos o povo com unhas e garras. É por isso que temos certeza absoluta que estamos prontos para dirigir este país em favor das pessoas que mais necessitam, em favor dos mais de 350 mil jovens que todos os anos vão ao desemprego. Que não há resposta para isso, não há sensibilidade para isso. Não há sensibilidade para as riquezas que este país tem. É por isso agora. Na Zambézia, a população foi para uma mina aí e dizer que também nós queremos um pouco dessas areias pesadas. Até que os gerentes da mina deram uma parte dessas areias para a população também ceifar, para ter também o seu ganha-pão. É isto que nós queremos no futuro. Nós defendemos que nós queremos nas áreas mineiras, nas áreas de recursos, queremos área de exploração comunitária. Que é para o próprio povo, os jovens também, poderem procurar o seu ouro, procurar as suas pedras preciosas, poderem também vender e também ter o seu sustento. Não só os privados e o Estado. Queremos que as comunidades também sejam defendidas. E há vários exemplos no mundo que se faz isso. Exploração comunitária, para preservar. É o povo que descobriu o ouro, é o povo que descobriu os rubis, é o povo que descobriu os diamantes. Então não faz sentido chegar uma companhia, levar todos os diamantes, o povo está na miséria amanhã. Não faz sentido isso. Isso não faz sentido. E alguns dos lugares, como em Xalawa, por exemplo, alguns desses lugares, como em Chiuri, por exemplo, na Zambézia, vários distritos da Zambézia, em Cabo Delgado, vários distritos, é o povo que descobriu naquele local que há rubis. É o povo que descobriu que naquele lugar tem ouro. É o povo que descobriu que ali tem diamantes. E vinha explorando diamantes antes. Chega o Estado, maltrata, pisa, mata e fica com tudo. E se ficasse com tudo para fazer estrada, para fazer hospital, para fazer escola, para conseguir fazer grandes infraestruturas públicas, para melhorar a vida da população, não havia problema nenhum. É que nem isso sequer faz. Fica com todo o bolo, ainda a vida continua mais miserável do que nunca. Não pode. Não é esse país que nós queremos. Nós queremos mudar esse país. Não queremos um país desse. Não queremos mais esse país. Chega. É por isso que o povo está na rua, porque o povo diz que já chega. Foram 50 anos. Hoje estamos entre os três países mais pobres do mundo. Não faz sentido. Temos uma das maiores reservas de gás do mundo.
As reservas do ouro que Moçambique tem são superiores, dizem que são superiores que as reservas que levaram a África do Sul à prosperidade. Se a África do Sul hoje é um país rico, tem essas cidades todas que nós vamos fazer compras com base no ouro. Imagina, dizem que Moçambique tem muito mais ouro que a África do Sul. Por que estamos na miséria, meus irmãos? Por que nos conformamos com essa miséria? Nossos jovens da chamada classe média, por conseguir um carrinho de Dubai, tem um empregozinho, tem uma bolada ali, diz que está tudo bem, não sei o quê. Nós podemos ter muito mais do que ter um carro do Dubai, meu irmão. Nós podemos ter mais do que essa vida miserável que nos acostumaram, só temos que ficar nisso. O país pode ter muito mais. Este país, Moçambique, pode em 10 anos ser como Qatar. Moçambique pode em 15 anos ser como Dubai. Moçambique tem todas as possibilidades. Até temos mais reservas que esses países que eu falei aqui, que são desertos, nem tem nada. Moçambique tem tudo. Para além dos recursos naturais, Moçambique tem água, Moçambique tem clima, Moçambique tem florestas, Moçambique tem solos, Moçambique tem mar, Moçambique tem rios. Temos riqueza que nunca mais acaba. Por que nós ficamos conformados com a vidinha que a Frelimo nos deu? E defendemos que essa vidinha é como se fosse uma grande coisa. Como assim? Quando podíamos ter muito mais do que isso? Podíamos ter muito mais do que isso. Nosso país tem capacidade de ter muito mais do que isso. Nosso país tem capacidade para, em 5 anos, 10 anos, a saúde ser de borla. Estes serviços que nós temos nas clínicas, nós podemos ter serviços de alta qualidade de saúde, de borla para a população. Isso é possível. Nós podemos ter ensino superior gratuito para todo jovem moçambicano. É possível se a gente gerir bem os nossos recursos. É possível se gerirmos bem os nossos recursos. É possível financiarmos jovens com as chamadas startups, com as empresas que eles criam. Essas empresas crescerem, não só estarem em Moçambique, tornarem-se também multinacionais. Começarem a exportar também para fora, para os outros países, crescermos. Por que não podemos sonhar assim? Quer dizer, nos leva a um nível de tão miserabilidade só para comer pão, tomar chá, acabou. Não podemos pensar alto, não podemos pensar em grandes coisas para o nosso povo. Com tanta riqueza que nós temos. Temos que continuar a sair e ir para Nelson Espírito fazer compras. Como se Nelson Espírito fosse o paraíso. Nós podemos fazer Nelson Espírito em Moçambique. Podemos fazer Johannesburg em Moçambique. Podemos fazer Dubai em Moçambique. Podemos fazer Qatar em Moçambique. É possível, não queremos isso. Não queremos isso. Temos todas as capacidades de ser uma grande nação. E este bloqueio que estamos a fazer, porque a gente não possa avançar, porque a gente fica na miséria, que a gente fica na miserabilidade. Agora estamos-nos a manifestar pelos nossos direitos. Estão a deturpar o sentido da missão. Disse que é um vândalo, que é para matar a manifestação, para a gente não avançar. Mas nós não vamos parar por causa disso. Não vamos nos deixar levar por causa dessas táticas. O povo já percebeu isso. Quem não percebeu, porque não quer perceber. Que aqueles vandalismos não têm nada a ver conosco. É por isso que agora já nos atacaram tanto a mente que somos desumanos. Nem pensamos nas vidas, estão sendo perdidas. Só estamos a pensar no farol do nosso carro. É isso que a Frelimo está a fazer. Desumanizar as pessoas. Remover valores às pessoas. Tirar ética, tirar moral. Esvaziar o indivíduo, deixar vazio dentro dele. Ficar que nem um animal. É por isso que pode-se matar alguém e acha normal. Eles acham normal. Assassinaram o Olivino Dias, acham normal. Eles não têm problemas quanto a isso. Assassinaram Paulo Guambe, acham normal. Dizem que estamos a investigar. Isso não é nada. E tu queres se manifestar porque o teu irmão foi morto. Você diz que não, tua manifestação é ilegal. E prendem-te. E matam-te também. Quer dizer, a vítima agora está sendo perseguida. Como se fosse culpada. E o opressor, neste momento, está oculto como se fosse inocente. Não vamos permitir isso. Isso aí é que nós entramos naquilo que, isso, se me permitirem o termo, isso entra naquilo que chama da psicologia social. Quer dizer, é a despersonalização cultural do homem. Então, na nossa própria, no plano cultural, nós precisamos também de uma revolução. Não é só uma revolução política. Não é só uma revolução social, não é só uma alternância política de ter um novo presidente, ter um novo parlamento. Nós culturalmente também precisamos nos renovar. Nós também precisamos nos renovar.
Porque a Frelimo deturpou até o nosso plano cultural, o nosso plano dos valores, deturpou a nossa ética, a nossa moral. Precisamos recuperar tudo isto. Precisamos voltar a sentir orgulho de sermos moçambicanos, sermos uma grande nação. E temos capacidade de ser isso. Podem tentar nos impedir até onde quiserem, mas Moçambique vai ser uma grande nação e é irreversível. Deus já decretou que Moçambique vai ser uma grande nação no futuro. Hoje podem resistir, podem matar, podem prender, mas é irreversível. Queremos deixar. Eu, hoje podem matar. Hoje podem me prender. Hoje podem me perseguir. Hoje podem me condenar a dizer que eu tenho que pagar aí 32 milhões de meticais para destruir o país. Podem me ostracizar como quiserem. A verdade é uma. Eu tenho certeza que os nossos netos vão viver uma vida melhor do que a nossa. E por isso vamos lutar. Podemos não usufruir nós hoje. Podemos ser mortos hoje. Podemos ser feridos hoje. Podemos ser presos hoje. Podemos ser maltratados hoje. Podemos ser humilhados hoje. Podemos ser pisados hoje. Mas eu tenho certeza de uma coisa. Os nossos netos vão viver uma vida melhor do que a nossa. Os nossos netos vão ter uma vida muito mais brilhante do que a nossa. Os nossos netos vão usufruir da verdadeira democracia. Os nossos netos vão usufruir das riquezas imensas que o nosso país tem. Vão usufruir. Mas nós temos que nos sacrificar hoje. Nós temos que morrer hoje. Nós temos que ser presos hoje. Nós temos que ser perseguidos hoje para garantir para que amanhã os nossos netos tenham uma vida melhor. Meus irmãos, estamos de luto. 3 dias de luto nacional. Quarta-feira, dia 20. Quinta-feira, dia 21. Sexta-feira, dia 22. Às 12 horas, todos os carros parados, até às 12h15, buzinando. Quem não tem carro vai levantar cartazes no meio dos outros carros, nos semáforos. Às 21 horas, voltamos com as panelas. Mas não vamos fazer marchas longas. Vamos ficar nos nossos bairros, vamos ficar nos nossos quarteirões, vamos ficar na nossa casa, no nosso quintal. Quem tem medo que seja visto a bater panelas, fica escondido no seu quarto, bate as suas panelas. Se quiser, entra por baixo da cama, mas continua batendo as suas panelas. Meus irmãos, estou muito feliz de saber que, apesar de tudo o que estou passando, estou a fazer aquilo que é certo. Estou feliz que, apesar de tudo o que estou passando, todos os atentados que tenho passado, e alguns nem vos conto, mas estou feliz porque eu sei que estou a cumprir a minha missão histórica de lutar para Moçambique. Como dizia Eduardo Mondlane, que também foi traído e também foi morto. Como dizia Azagaia, povo no poder. Queremos trazer o poder para o povo, porque a soberania reside no povo, é o que diz a Constituição da República. Mamá Alice Mabote, que morreu a lutar pelas mulheres, direito das mulheres. Queremos continuar com esse legado. Queremos continuar com o legado de Gilles Sistac, que foi assassinado a tentar demonstrar que era possível descentralizar o poder. As famosas assembleias provinciais, hoje as províncias municipais. Também estamos com João Chamuço a continuar o seu legado. Jornalista, vertical, morreu pobre, desgraçado, mas íntegro, a defender o seu povo. Estamos também, naturalmente, com os valores de Samora Machel. Homem íntegro, que morreu sem fortuna, morreu desafortunado, sem nada, mas defendeu um povo, levantou o orgulho de seres moçambicanos, desafiou a África do Sul, desafiou o Ian Smith, na altura que eram grandes potências militares, para defender os moçambicanos, levou os moçambicanos a terem orgulho de que nós podíamos ser uma grande nação, mas também que foi morto. Nós estamos também, por que não, com Afonso de Lhacá, o homem que morreu na Serra da Gorongosa, também como um desgraçado, como diz o seu filho, meu irmão, Bilal Soá, Obama, diz que meu pai morreu que nem um desgraçado, morreu na Serra da Gorongosa, envenenado, foi morto pelo regime da Frelimo, ficou 40 anos no meio do mato, sem usufruir da sua vida, sem usufruir de nada. Queria trazer as liberdades, queria trazer a democracia. É este legado que nós queremos continuar.
São estes os heróis que nos inspiram. São estes os heróis que nos inspiram. São estes os heróis que nos dão força para continuar à frente. Nós estamos também em Angola com o Papa Savimbi, que também fez a mesma luta pelos angolanos e hoje vai inspirar os angolanos. Nós estamos também no Ghana com o Papa Kwame Nkrumah, que sonhava com uma África unida, uma África cujos dirigentes trabalhassem mais para o povo e não para o bolso. Nós estamos com Nelson Mandela, que ficou 27 anos preso, aceitou todo tipo de sacrifícios porque ele queria uma África do Sul livre do apartheid, queria uma África do Sul de iguais oportunidades para todos os sul-africanos. Nós estamos, estes são os nossos heróis, estes é que nos inspiram, estes é que são, digamos assim, o nosso pedestal, são a nossa fundação para nós continuarmos com a nossa luta. E nós vamos continuar com a nossa luta. Nós estamos, há muitos anos atrás, com Martin Luther King, no meio do racismo na África, nos Estados Unidos da América, fez uma grandíssima marcha, marcha pela liberdade, uma grande marcha. Essas marchas que hoje são proibidas, que levou mais de 1 milhão de pessoas para a rua. E ele dizia que o problema não é a maldade dos maus, o problema é que os próprios bons não são solidários com aqueles que sofrem maldade. A insensibilidade dos bons era pior do que a maldade dos maus. Estes ensinamentos que nos chegaram de Martin Luther King, nosso farol, estamos com Steve Biko, grandes homens que deram a sua vida, morreram a lutar pelos africanos, a lutar para a África, a lutar pelos os povos oprimidos no mundo. Nós estamos com tudo isso. E nós também estamos, só para fechar, com uma grande ativista, uma grande escritora, uma grande intelectual, que dizia que só pude libertar 1.000 escravos. Eu podia ter liberto 1 milhão de escravos, mas não consegui fazê-lo, porque a maior parte deles nem sequer sabia que eram escravos. Então, meus irmãos, foi um prazer enorme e vamos começar estes 3 dias de luto a partir de amanhã. Um forte abraço para todos os moçambicanos, moçambicanas, meus pais, filhos, irmãos, irmãs. Um beijo e tchau!